Fala galera, começando mais um BR5, seu programa de jogos brasileiros aqui no Drops de Jogos. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista e editor-chefe dessa série de programas. Hoje a gente vai falar de Patient Zero, jogo também desenvolvido pelo pessoal da Unicinos, primeira faculdade de desenvolvimento de jogos no Brasil. Desenvolvido pelo Gabriel Adamski, e a sinopse do jogo é a seguinte: o mundo enfrenta uma situação pandêmica, um vírus começa a se espalhar pela cidade. Olha só, é um jogo de 2019. Você precisa ser rápido e verificar os infectados, checar os locais por onde eles passaram durante turnos, enquanto tenta descobrir quem é o paciente zero. Encontre o isólio para desenvolver uma vacina e salvar a população antes que seja tarde demais. Nada mais adequado do que um jogo que trata sobre uma possível pandemia desenvolvido um ano antes, como um trabalho de conclusão de curso. O Patient Zero está disponível gratuitamente no itch.io num arquivo zipado. Ele ocupa 42 megas do seu computador e aborda justamente essa questão de uma doença que se alastra e mostra mais uma vez aquilo que eu venho falando ao longo dos vídeos, que são os jogos brasileiros. Tem jogos internacionais que abordam esses assuntos de pandemia, mas é muito bom ver estudantes que estavam antenados e que foram atrás e que criaram um jogo baseado nisso, um jogo que você tem que procurar o paciente zero. Essa é a ideia do Gabriel Adamski, que está disponível lá no itch.io da Unicinos para você baixar gratuitamente esse jogo aí. O itch.io, lembrando, é uma plataforma mais amigável aos desenvolvedores indies, eles não cobram taxas altas, muitos jogos gratuitos e jogos em desenvolvimento vão para essa plataforma. Então é muito bacana ver estudantes de faculdade colocando seus trabalhos lá para justamente a galera continuar acompanhando o que há na cena e, sobretudo, entre os trabalhos estudantis que muitas vezes vão virar projetos maiores, que vão virar projetos que são exemplo depois para o próprio cenário. A gente teve recentemente a Game Jam Plus abordando esse assunto, então é de suma importância que eu continue esse tipo de trabalho por aqui para abordar todos os jogos e não deixar passar nenhum aqui entre todas as pendências que a gente tem dentro do Indie BR em 5, essa série que a gente está fazendo de 366 vídeos que depois vão ficar como um banco de dados para todo mundo consultar, para todo mundo acompanhar o que realmente é desenvolvido no Brasil. Estão gostando dessa série de vídeos? A gente tem uma campanha de crowdfunding no padrim.com.br/dropsdejogos. Doações a partir de R$ 3 ajudam financeiramente esse canal. E a gente tem recebido muitas colaborações de desenvolvedores que querem começar a sua divulgação de jogos, então a gente tem feito um trabalho muito em cima disso. Se você não puder ajudar financeiramente, não tem problema nenhum, recomenda para um amigo seu que possa ajudar, não esquecendo de curtir o vídeo, compartilhar no WhatsApp, no Twitter, no Facebook, nas suas redes sociais e também assinando o canal e ativando todas as notificações. Obrigado pela atenção de todos, até mais, seus bonitinhos.